Fala galera, antes de eu soltar o vídeo, vou mostrar para vocês a minha bike. A bike que eu tô gravando o vídeo para vocês aí, tô gravando direto essa bike aí. É uma Havok, né? É da Audax. Havok da Audax. Eu fiz algumas modificações nessa bike que eu vou mostrar para vocês. Era uma bike de entrada. Quando eu comecei a pedalar, a pessoa falou bem assim pra mim: ela se compra essa. Só que ela não era muito boa, não. Ela ainda não é muito boa, né? Mas eu tava começando, ele falou: ah, compra essa. Eu comprei essa bike, né? Ela veio com tudo isso que eu tirei agora, ó. Tirei tudo isso agora, ó. Tá vendo? Agora eu vou explicar para vocês o que que eu tirei, por que eu tirei e o que que eu botei nessa bike. Esse cilindro aqui da Eleven era um da Audax. Eu fiz uma volta da Lagoa. Cara, doeu muito, tá? Eu uso uma bermuda também. A bermuda, eu comprei a bermuda de ciclista. E ela macia, né? Ela é bem macia. Mas eu precisava de alguma coisa mais macia. Então eu comprei esse sininho, gostei bastante dele. Talvez eu troque por outro, mas agora tá me atendendo bem. Comprei esse reloginho aqui, esse computador de bordo. Ele já joga direto pro Strava. Ele é muito bom. Comprei ele na AliExpress. Paguei R$ 90 antes do imposto da Janja, né? Ranquei o adesivo, tá escrito aqui Audax, que todo lugar que você vai tem uma Audax. E agora, recentemente, eu comecei a andar com o pessoal do grupo lá da associação de ciclista. Aí eu resolvi mudar, porque até então eu estava só pedalando, né? Agora o pessoal já anda um pouco mais forte, então eu resolvi mudar para acompanhar as pessoas que estão pedalando lá, né? Pra tá, eu estava pedalando com essa catraca aqui, tá vendo? Que é uma Mega Ranger que o Kleber botou para mim. É muito boa, tá? Antes dessa Mega Ranger eu estava usando uma catraca comum de 7 velocidades, que é horrível, horrível. Agora com essa daqui eu já subia tudo com ela, tudo, tudo. Colocava nessa mais levinha aqui, ó. Nessa que eles chamam de vovozinha, né? Que eu nem sei quantos dentes tem. Deixa eu ver aqui quantos dentes ela tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ela tem 24 dentes. Hoje eu estou usando uma aqui de 34 dentes, que é 10 dentes maior do que ela, né? Ela aqui tem 34 dentes. Eu botava nessa 24 aqui e colocava nessa grandona aqui, ó. Que a grandona aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 dentes, né? Tem 34. Então eu botava uma 24 com uma 34. Hoje eu estou usando uma 34, que é a mesma dessa daqui. Eu tô, a mesma dessa que eu estou usando aqui. E lá eu tô com uma 52, tá? Que de 34, né? Passou para 52. Que já é coisa pra caramba, tá? De 34 para 52 já é bastante coisa. Então a bicicleta ficou bem mais leve para subir. Ainda não testei essa relação para subida, não. Ainda não testei. Subi agora pouquinho ali no forte. Até vocês viram o último vídeo aí, mas nada relação o que eu tenho que fazer com ela, com essa bike, entendeu? Ainda vou ter que testar ela na subida. Troquei aqui também, ó, o passador, porque quando eu joguei aquela lá de. Aquela catraca lá, aquela cassete, né? Como eu botei aquele cassete lá de 52, o passador não é, como é que é o desviador, né? O passador é isso aqui, ó. Isso aqui é o passador. Isso ali é o desviador traseiro. O desviador, ele não dava o curso, não dá o curso. O curso dele é pra uma catraca até menor do que essa. Na força ali aqui em cima, mas era pra uma catracazinha menorzinha aqui. Troquei, né? Troquei. E a corrente, essa corrente ela é um pouco mais grossa. Como ali, esse tamanho daqui, ó. Esse tamanho aqui, né? É o mesmo tamanho disso aqui, de 12. A corrente ela é mais fina, entendeu? Então eu tive que trocar a corrente também. Foi R$ 200 essa corrente, 200 e pouquinho no AliExpress. Isso aqui foi 220 e pouco também, se der hora aqui. Isso aqui foi cento e pouco, 160 e pouco. Pé de vela que tem um Rolotec aqui, ó, que ele roda por fora, tá vendo? É aqui, ó, o rolamento fica por fora. Eu aqui usava aqui era o isso aqui, o movimento central com rolamento também, entendeu? Esse aqui tá até da Absolute, né? É da Absolute, ó. Vem na bicicleta Absolute. Que aqui vem com rolamento. Esse aqui tem, parece que tem dois rolamentos, né? Dois ou três rolamentos, pode ser que tenha dois aqui, acho que é um cada lado. E ali eu não sei quanto é, porque quem montou foi o Kleber que montou pra mim. Aí,
Troquei os passadores também, que é da Shimano. Não, isso aqui é da Audax, né? Isso aqui é da Audax. Ó, é da Audax, tá vendo? Troquei por esse aqui da Shimano Deore, que vem junto com o desviador. Troquei os cubos, que é os cubos que vem na Audax Havok, naquela minha ali. Esse aqui, ó, ADX, ele é com esfera, né? Ele é bem ruimzinho mesmo. E que dava muito problema. A esfera não é rolamento. Ele é esferado, tá vendo? Ele não é rolamento. Mas era um cubo bonzinho, mas dava um problema. Troquei os dois cubos. O pedal, né? Que era um pedalzinho de... Que eu tava pedalando normal com a galera. Então não tinha necessidade. Agora pedalando com essa galera agora, eu tenho que andar igual a eles, né? Pra mim poder fazer, até pra poder fazer as coisas que eles fazem. Tentar fazer, né? Não é fazer, tentar. Aí botei esse pedalzinho clip, que ele tem um... Aqui, ó, um parafuso que você frouxa esse negócio aqui, você afasta ele para trás, que aí a sapatilha ela entra com facilidade e sai com facilidade, entendeu? Para sair é só você fazer um pouquinho pro lado, assim ela já sai, entendeu? Você faz assim um pouquinho de lado, ela já sai. Se você apertar, você vai ter que fazer muita força. Como você tá iniciando, você vai cair. Quando parar, deve ficar agarrado, tu cai. Então o parafuso aqui eu deixei bem frouxo, porque eu só andei ontem. A primeira vez que eu andei foi ontem, o vídeo que eu botei atrás para vocês foi com esse... Foi com esse parafusinho aqui frouxo, né? E eu vou andar com ele frouxo até o dia que eu achar que eu devo apertar. Comprei a sapatilha, né? Comprei uma outra no AliExpress, ainda não chegou, tá na alfândega. Paguei o imposto da Janja. Mesmo assim foi taxado, né? Tá lá R$90 a taxa. Ou foi R$137 e R$90 de imposto. Só que eu já paguei o imposto. Ela foi R$103, eu paguei R$137 com o imposto da Janja e me sobretaxaram agora em R$97, que eu tô brigando com a AliExpress para não pagar esse imposto e eles pagarem, né? Então, esse aqui são mais ou menos os upgrades que eu fiz. Deixa eu ver se eu lembro. Ah, o pé de vela, ó. Esse aqui, três coroas, né? Com um multiplicador. Isso é tudo peso que você vai arrancando, né? Tudo peso. Então, tirou, botou coroa única, que é o single que eles falam, se eu não me engano. Fica bem mais simples. Você não tem que ficar se preocupando e multiplicar para fazer a sua marcha. Você com um toque ali, esse aqui dá três, você empurra, tem três estágios, né? Você pode subir a marcha três vezes assim, um, dois, três, no mesmo empurrão tu sobe três marchas, é só você ir direto. E aqui em cima você pode tanto forçar para frente como para trás, que você desce a marcha para ficar mais pesado. Só isso, é bem simples, não tem que multiplicar nada. Te confesso que eu achei essa relação mais pesada do que essa, mas é costume. Eu vou me acostumar, talvez essa aqui seja muito mais simples e por isso seja mais rápido. O upgrade que eu devo fazer nessa bicicleta agora são os pneus, devo jogar ele para tubeless, né? E mais para frente trocar a bicicleta toda, né? Comprar uma outra bicicleta. Aqui eu tô aprendendo a usar a bicicleta, tô aprendendo, né? Enquanto eu aprendo a usar a bicicleta, eu vou andando e mostrando para vocês. No dia que eu aprender a usar, falar assim, cara, agora você compra uma bicicleta, aí eu vou comprar uma bicicleta para mim andar igual todo mundo, assim, uma bicicleta do nível intermediário, né? Hoje assim, uma bicicleta de nível intermediário barata que eu acho seria a Ogis 7.5, Ogis 7.3.4, por aí, né? Seria uma bicicleta boa e barata que eu compraria. Agora, você tá feliz de ter comprado a Havok? A Havok, acho que essa daqui, ó, qual? É a SX. Pô, foi uma bicicleta que me custou R$2.200. Talvez poderia ter gasto um pouquinho mais, pego uma melhor. Tive que trocar os cubos para cassete. Ela veio com um cubo, um cubo de rosca, né? Veio com um cubo de rosca e não é rolamento. Tive que trocar isso. Sei lá, mas vamos supor. Tá bom. Troquei tudo isso. A bicicleta tá andando bem. Não sei qual é o peso dessa bicicleta hoje, mas é essa bicicleta que eu tô andando, né? É essa bicicleta aqui que eu tô fazendo os vídeos para vocês. No futuro, cara, eu vou comprar outra bicicleta. Agora não. Agora eu vou moer tudo, eu vou aprender como funciona o sistema, eu vou aprender o que eu devo fazer, como eu devo fazer uma bicicleta barata. Esse upgrade que eu fiz aqui me custou R$1.100. A bicicleta R$2.200. Então eu tenho equipamento na minha mão de R$3.300. Eu não tenho equipamento na minha mão de 20, 30 mil. Uma bicicleta boa é acima de 20 mil, né? Uma Oge, eu tava vendo aí, uma Oge 7.3
Ela custa 7 mil reais. Eu tô com uma bicicleta de 3.300. Eu faço a mesma coisa que a Oz 7.3 faz, do jeito que ela tá aqui, né? Vai depender do ciclista e não da bicicleta. Porque aqui eu já tenho, ó, eu tô com 34, que é o que todo mundo usa. Ali eu tô com 11.52, que é o que a maioria usa. Alguns usa 10, né? 10.50 da Shimano. Mas mais na frente, geralmente, ele usa 34, que eu estava vendo. Então, é 34, 11, 52. Eu estou com o mesmo grupo que o pessoal usa, basicamente. Tem aí os caras mais fortes que botam a 36, 38 na frente. Já vi até um comentário de alguém que está usando um novo cassete, que ele é 9,50. 9,50 com 38 na frente. Mas os caras são um monstro, né? Então, esse grupo aqui é o que a maioria dos caras intermediários que estão andando bem aí usa. Então, vai depender agora do ciclista e não da bike, né? E vou passar o sistema para tablets para não ficar furando o pneu junto com a galera. Nunca furou esse pneu comigo, nunca. Mas vai que fura, né? Porque ele é câmera de ar, tá vendo? Eu vou botar tablets, seria a próxima. Próximo upgrade dessa bike seria o tablets. E trocar a bike por uma outra. Agora eu vou te deixar com vocês com um videozinho que eu fiz ontem, na volta do vídeo que eu já postei. Valeu? Então a bicicleta está com 52 final e o começo com 11. E aqui na frente está com 34. Essa é a minha marcha. Esse é meu grupo, né? É com ele que eu vou começar a subir as coisas para você. Com esse daqui subia bem. Bem, subia tudo, né? Na vovozinha aqui, com essa catracazona aí, ó. Subia tudo. Atalaia, subir Caixa d'Água ali, Boa Vista, subir esses morrinhos. Esses morrinhos de arraial ali, subia tudo tranquilinho, tranquilinho. Agora é com esse aí. Vamos ver se tem diferença. Porque eu não subi nenhum morro ainda. Não subi nenhum morro ainda com esse grupo. Vamos testar ele. Valeu? Tamo junto e fica com o vídeo aí. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like. Vou fazer vários conteúdos de bike pra você. Agora é de bike, tá? Já foi de jet, já foi de lancha, já foi de stand-up, já foi de trilha, agora é de bike. Tamo junto. Tá ali um material, tem mais. Quem fez adesivo? Eu. Por isso que eu sei. Por isso que eu sei. O que é o mais? Na roupa. A gente tira. Deixa eu passar aqui. Deixa eu dar uma passadinha aí. Obrigado. Aí, ó. A trilhazinha aqui técnica, porque eu não sei andar cribado. Eu não sei andar cribado. Eu tô na marcha pesada e caindo, né? Se eu cair, cai lá embaixo. É técnica porque eu não sei andar cribado. Não é gripado, não, galera. Cripado, cripe. Gataiada danada aqui, tá? Tem muito gato. Não tem meio termo. Aqui é o estacionamento. Estacionamento da Red Fort. Aí fizeram esse negócio aqui, o maneiro pra tirar foto. Show pra tirar foto. Mas tu não concorda muito não. Tomaram a pista toda. Não concordo muito não, não concordo. Ninguém faz nada, o pessoal vai só avançando. Cada um vai tirando os metrinhos. Aquilo ali já botou no meio do negócio. Quando não tem fiscalização, é assim mesmo. Liga não. Depois piora. Liga não, que depois piora. Deixou tomar conta. Deixou tomar conta. Thank you.
sair por aqui e vou lá na... passar o canal ali. Ele tá gritando tudo, tá molhado, né? Água salgada. Aí eu parto. Aqui, esse aqui é o lugar de bike da, do Wellington. Wellington Show. Aluga bike Cabo Frio. Tem um aluga bike em Arraial do Cabo, ali naquela rua de baixo. Tem também a Show Bike, né? Tem a Show Bike, aluga bike Cabo Frio, aluga bike e Arraial do Cabo. Wellington Show. Acelerada aqui pra gente ir lá no lá na praia lá. Lá na foi entrar de no foi entrar aqui no foi entrar aqui na não. Dragagem, né? Foi... acho que voltou de novo, tinha sido interrompido. Parece que voltou ali. E a passagem estava fria há uns 6 anos atrás. Você vinha aqui, não tinha nada, tá? É só um vento, né? Eu não sei que porra ali. Foi, né? Já um determinado ponto foi. Depois
deslizou muito. Talvez se eu fosse mais devagar, talvez fosse, né? Aí a água, como é que tá podre? Ó, eu tô falando pra vocês. Ó, a água, como é que tá podre? Eu tô falando, vocês não acreditam. A água tá podre. Parece um caldo de cana, suco de cocô. Literalmente um suco de cocô, olha. Olha isso. Literalmente. Agora por onde eu passo aqui? Dá só passar por dentro d'água, né? A canoa ali ficou bem no negócio. Não vai dar, não. Sobe aqui, ó. Ah, ali não vai passar, não. Canoa do Bruno, Molokai. Eita. Canoa Molokai. Do Bruno. É aquilo que eu falei, né? Se eu tenho, aqui é pra usar. Já tá estralando lá atrás. Se tem, é pra usar, parceiro. Tem churumela, não. Se eu tenho, é pra usar. Aí que eu vou querer uma coisa que eu não vou usar. Guarda marítima. Depois a gente conserta, tá? Depois a gente conserta. Barulho tá fazendo. Pera, tá chique, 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 chique. Vamos lá, vamos descer as marchas. Deve ser areia também, né? Esse barulhinho chique, chique, é areia. Pô, a bicicleta tá igual, tá milanesa a bicicleta, pô. Fala, galera. Então é isso aí. Bateria da GoPro já foi. Eu fico por aqui. Se você gostou, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like. De breve tem mais vídeo pra você. Olha esse pastel aqui, o tempo aqui, eu já falei isso aqui, enche, tá? De breve tem mais vídeo pra você, tá? Se gostou, ativa o sininho. Se inscreva no canal. E comenta. Comentar é muito bom, tá? Quem empurra o vídeo. Valeu. Aí, pessoal. Esse aqui é um bloco. Que merda é essa? É o antigo bloco das piranhas. Todo mundo sair de mulher. Vestido de mulher. Ele é o bloco. Que merda é essa? Que M é essa, né? Só chama. Mas é o famoso bloco das piranhas.